Bom dia. Na caminhada desta vida, aprendi que a felicidade está escondida nas coisas que não podemos comprar. Muitos a procuram durante toda a vida, sem êxito. Alguns desfrutam dela todos os dias da sua existência. O maior erro é pensar que ela está nos momentos extraordinários, quando na verdade está nas coisas mais simples. Abençoado dia, na doce proteção de Jesus.